Fala aí pessoal, beleza? Fiaspo aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Digimon World. Finalmente voltou, né? Depois de muito tempo sem fazer e depois de vocês pedirem bastante. E eu lembro que a última coisa que a gente fez foi. Eu vim aqui, né? Nessa parada aqui, que a gente pegou a vara de pescar e veio aqui. Ele mandou um sucamon pra cidade e depois eu voltei na cidade lá e mostrei pra vocês as vendinhas e tal. Eu voltei aqui porque aqui. Vocês vêm aqui de novo, tá? E a gente vai pegar um Digimon que tá aqui perto também, que é o Gabumon. A gente vai mandar ele pra cidade. Opa, tem que tomar cuidado com isso aqui. E ele vai voltar pra cidade, só que eu não lembro. Filho da mãe! Nossa senhora, quase. Eu não lembro qual. O que que ele faz na cidade. E além disso, a gente vai fazer outra coisa legal também, que é muito fácil. Que assim que a gente matar o Gabumon, a gente vai lá na. Se voltar pra cidade e fazer um negócio na cidade pra ir outro Digimon pra cidade. Tá, fez sentido, eu espero. Aqui eu acho que tem uns carinha que vem correndo aqui pra cima de nós, ó. Ah, não, é essas libélulas voando aí que eu não lembro o nome. Aí é só subir aqui. Ah, não. Sério, velho. E depois daquilo eu nem joguei mais, galera. Sei lá, eu fiquei com pouca. Pra falar a verdade, foi preguiça mesmo. Eu não joguei por preguiça. Mas aí deu vontade de gravar, então vocês pediram bastante e. Aí eu fui olhar mais ou menos. É porque assim, agora tá difícil, sabe? Eu não lembro muito o que tem que fazer e tem muita coisa que eu não fiz ainda. Igual esse Gabumon eu nunca. Nossa, eu tô morrendo. Esse Gabumon eu nunca peguei ele. Ixi. Ah, não, velho, que saco, hein? Vai logo, vai logo. É da hora que ele vira. Ele fica em 2D, só que em 3D ao mesmo tempo, né? Ele anda. Ele é uma figura 2D, o bichinho ali agora, só que ele anda em 3D. Mas beleza. Vai lá, mata essa. Yunamon, sei lá o nome disso. Aí, tem uma discussão nos comentários falando que esse é o Skullgreymon. Skullgreymon não. Esse é o Metal Greymon Vírus. Bom, eu sei por que vocês falam isso, é por causa que ele é roxo. Só que no jogo ele tá chamando Metal Greymon e não o vírus. Mas isso também não faz diferença nenhuma, porque não vai mudar minha vida. E beleza. Eu vou ter que chegar lá no Gabumon e colocar um MP nele e um HP também, porque senão já tá com fome. E eu tô sem carne pra dar ele carne grande. Ah, galera, eu preciso da ajuda de vocês pra saber como que eu faço pra pegar a mochila maior. Eu não lembro como que faz isso. Algumas. Não, não. Ah, que saco. Eu não lembro como que faz isso. Algumas pessoas tentaram explicar. Só que acho que seria legal se vocês fizerem um vídeo resposta. Aí você posta aqui no comentário desse vídeo, mostrando como que pega, se você tá acompanhando a série e tal, tá jogando. Aí você posta como vídeo resposta. E eu deixo pro pessoal ver o vídeo resposta e tudo mais. E acaba que vai ser uma interação com vocês. Isso acho que vai ser legal e tal. Deixa eu dar aqui mais um MP pra ele. Ai, meu Deus. Cara, eu tô achando ele muito fraco. Sei lá, ele tá arrancando. Ai. Vai lá, Metal Greymon. Quebra o cara no meio. Olha isso. O cara tá dando. Vamos ver aqui se ele consegue agora. Ah, de novo, cara. Na hora que eu matar esse cara, eu volto. Porque não dá pra ficar aqui só fazendo isso. Beleza, voltamos. O que que ele tá. Ixi. Os status dele já tá mudando já. Vamos aqui. Aqui tem um lugar ali se ele precisar de fazer as necessidades dele. Ah, outra coisa que vocês falaram, que eu li ultimamente, foi que vocês não gostam quando eu corto a parte que. Ai, não! Ah, galera, que saco, velho. Nossa! Cara, não, eu quero correr. Fudeu, fudeu. Nossa, velho. Fudeu. Eu quero fugir, foge. Eu preciso fugir, eu preciso fugir. Foge, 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 foge. Não, não dá pra derrotar aquilo, velho. Eu vou morrer. Caraca. Ah, vocês falaram que não gostam, né? Que eu corto a parte do. Nossa, olha os status do cara. Isso, aí começa a fazer barulho.
Velho do céu! Calma. Agora eu fiquei com medo. E assim, se o Metal Greymon morrer, ele vai morrer. Todos os Digimons morrem. Então quando ele morrer, eu vou gravar o vídeo treinando e tal. Só que aí é como vocês disseram. Pô, eu quero saber não, você vai aceitar isso aí? Não existe isso. Ah, viu a tática ali? O cara não aceitou o meu Med Recover. E agora ele me respeita mais. Bom, beleza. Vamos lá de novo, mas a gente tem que desviar daqueles caras lá, porque os itens estão acabando. E a gente precisa matar o Gabumon e matar outro, que é mais... vai ser mais complicado ainda. Não, por favor, não, por favor, não, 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 não. Olha. Beleza. Acho que é por aqui, se não for por aqui é do outro lado. É por aqui, é aqui mesmo. Beleza, você chega aqui em cima. Já tem um neguinho ali já, ó, dá pra ver ele aqui, né? Vamos ver como que tá o Digimon. 1000 só de MP. Os MP estão acabando. Ah, eu tenho médio aqui, pô. Pronto. Beleza. Conversa com ele aqui. O Gabumon já chega aí. Eu quero saber não. Chega e vai batendo você. O cara é gente boa. Bora lá, hein. Que isso. Ah, ele aumentou a defesa dele e os ataques. Que legal. Ah, ele não é difícil de matar. Ele é bem rápido mesmo. É bem de boa pra matar. Ah lá, já morreu já praticamente. Mas um hit ele morre. Ou não. É, morreu. Metal Greymon é muito foda. Beleza, depois disso... vamos ver, será que ele dropou alguma coisa? Não, não dropou nada. Beleza, ele vai pra cidade lá e... eu não sei o que ele vai fazer. Falou. Agora vamos voltar pra cidade. E lá a gente vai pegar outro Digimon. Chega aí, Metal Greymon morto. Morto. Acho que eu tô precisando de treinar, hein. Beleza. Aí galera, vocês vêm na casa aqui do Digimon. É Digimon que ele chama, nem lembro mais. É Digimon House mesmo, que é a casa dele. E você conversa com ele. Aí o que, que ele vai falar? Ele vai falar que... ele vai te mostrar todos os Digimon que você já trouxe pra cidade e tal. Aí você fala. Vamos ver aqui, ó. Tá no Beardramon, agora Elekimon, Monocromon, Unimon, Patamon. A gente já trouxe... muito. E assim, ele... isso aqui só vai funcionar... ó, o Gabumon foi o último. Isso só vai funcionar se... se você tiver pegado... acho que é 15. Pegado não, né? É... trazido pra cidade 15 Digimon, mais ou menos. E o que, que vai acontecer? Vai acontecer isso aqui, ó. Vai acontecer uma... cutscene... não, não é uma cutscene. É um pequeno bagulhozinho aqui, que é o Greymon. E a gente vai derrotar ele... isso, ele vai trazer, ele vai montar uma arena aqui na cidade, uma arena de combate. Isso é bem legal e tal. E outra coisa que eu quero trazer também é tipo um minigame, que é eu tenho que capturar o pinguim. E pra capturar o pinguim eu preciso de peixe. E a gente pegou aquela vara pra gente poder capturar o pinguim. E esse minigame do pinguim é muito bom. Ele te dá muitos itens bons que podem te ajudar. Eu acho que tá um barulho de fundo que o cara tá serrando aqui. E só acontece isso quando eu vou gravar, é incrível. Nossa, cara. Eu tô com medo de perder isso aqui. Vai. Dá um flop aqui pra ele. Caraca, velho. Nossa. Os negócios estão acabando. Cadê? Nossa, velho. Vai lá, Metal Greymon, vai lá. Sei lá, quer ver? Não, não é defensivo, vamos ver aqui. Vamos tentar outro ataque. Eu queria que ele tentasse um ataque melhor, cara. Ele
Depois a gente vai olhar os ataques que ele tem. Deixa eu dar mais flop pra ele aqui. Cara, ah, eu achei que eu tinha arrancado 2000 dele, velho. Que susto. MP flop acabou, pra variar. Tá acabando. Isso, quadrado, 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 quadrado. Vai lá, hein. Vai lá. R1, L1, L1, R1, R1. Vai, vai, vai. Encheu. Se fudeu. Se fudeu. Nossa. Falou. Olha isso. Dá uma med recover aqui pra garantir que a gente vai ganhar. Eu não lembro de ter visto esse especial. Acabou, velho. Muito foda. Gostei. Da hora. Vai lá. Ia, matamos. Simples. Pronto, vamos ver o que ele deixou. Ó, o off-ship. Isso é bom, mas eu não vou usar. Beleza. Vamos pegar aqui. E vou mostrar pra vocês aqui o que ele fez, né? Que foi essa arena que eu vou mostrar pra vocês. E esse episódio eu acho que foi bem rápido, mas valeu pela volta, né? Isso aqui foi o que o Elecmon fez, tá vendo aqui, ó? Essas paradinhas. Então, ele que fez isso aqui. E olha só pra vocês verem a arena do Greymon. A gente entra aqui dentro. É bem legal isso aqui. É tipo uns minigames dentro de minigame. É bem da hora mesmo. Aí você... É um campeonato e tal. É só você conversar com o Greymon aqui e tudo mais. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi curto, mas... foi só uma volta pra avisar que eu estou voltando com a série. E se vocês tiverem gostado, é muito importante que você avalie clicando no gostei e adicionando os vídeos aos favoritos, que assim vocês motivam cada vez mais para trazer mais vídeos de Digimon. E não esqueça de me ajudar aí falando sobre a mochila e tal, essas coisas assim. Deixa o vídeo resposta, se possível, mostrando como que pega a mochila. É isso aí, me siga lá no Twitter, que é @fiaspogames, no Facebook, curta a página lá, que é nóis. E valeu e falou!